fazer o seguinte agora, eu vou sempre cortar de giro pra você, só que eu vou cortar de giro pra quem fizer o meu sinal, que é esse aqui, ó. Tá, beleza? Tem muita gente que faz assim, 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 assim. O do Tó é assim, velho. Por isso que as fotos a gente tá sempre assim, eu e meus inscritos a gente tá sempre fazendo a mão assim, tá, beleza? Quem me vê na rua e fizer assim pra mim, vai ganhar um corte de giro. Tá, beleza? Tá fechado. Time to say the things that you should know. You should know.